Olá, maravilhosas e maravilhosos. Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal com hiper, mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês. Gente, adivinha onde é que eu estou indo agora? Na casa do meu amigo. Eu não sei se é almoçar, se é merendar ou se é jantar. Já é 3 e pouca da tarde, vocês acreditam? Mas enfim, ele me convidou para ir almoçar lá. É aqui no bairro mesmo, aí eu tô indo lá. Só que primeiro eu tô indo lá no comércio comprar refrigerante e batata palha, que a gente vai almoçar um estrogonofezinho gostoso, top demais. E aí eu vou continuando, vou gravando, vou filmando tudo que vai acontecer no dia de hoje também. Vou organizar essa casa, mostrar os painéis para vocês, como foi que ficou também. Ou seja, gente, vai ser um vídeo muito top e abençoado. E é claro que você é minha convidada e meu convidado para participar desse vídeo maravilhoso e incrível. Para você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Gente, olha como eu tô aqui, ó. Só calor, acredita? Enfim, assista as propagandas para ajudar o nosso canal, compartilha o canal para todo mundo, comenta muito que eu amo os comentários de vocês, tá bom? E me siga no Instagram, que tudo que eu não tô postando aqui, já estou postando por lá. E é isso, gente. Bora que bora no comércio rapidinho. Nesse mesmo comérciozinho que sempre salva a gente. Quem tá por aqui é os patinhos, gente, com a pata. São muito engraçadinho. E é isso, meus amores, bora lá rapidão. Pessoal, também ajeitei a minha barba e eu também tirei minhas roupas do sol, que tinha um monte de roupa que eu tinha lavado ontem, mas graças a Deus que secou tudo. Eu até pensei que já ia chover, mas graças a Deus que não, ó. Aparentemente tá mesmo só nublado. Em nome de Jesus, espero que não chova, que ainda tem tapete pra secar a toalha. Essas coisas assim mais pesadas não secaram. É a borboleta linda. Bora lá. Os amores, foquem nesse céu lindo que está. Gente, uma benção. Já tô subindo. Já peguei o refrigerante e a batata palha. Bora lá. Já estou chegando aqui, gente, na rua do meu amigo. E ele disse que já até almoçou. Também, gente, eu demoro demais. Não tem problema. Ai, tô suado. E lá pra cá uns 3, 4 minutos andando. É porque aqui no mesmo bairro onde eu moro. E pessoal, meu feijão aqui ainda continua de molho, viu? Tanto de gases que não solta, senhor do céu. E o feijão fica até mais bonito, ó. Fica tão grandão. Aí eu quero fazer, gente, esse feijão aqui top. Depois eu vou mostrar pra vocês, viu? Do jeito que eu vou fazer. Acho que talvez no próximo vídeo eu mostre pra vocês como eu quero fazer esse feijão. Sei que vai ficar uma delícia, tenho certeza. O carro dos ovos tá aqui. Eu vou ver se eu consigo comprar uns ovos, que tá barato na mão deles. É, meus amores, não era pra ser, né, esperancinha? O carro dos ovos não conseguiu parar. Ele não conseguiu ver eu chamando ele. Enfim, não tem problema não. Deixa eu continuar aqui com o meu almocinho. Depois que ele passar de novo, eu compro. Ele sempre tá passando por aqui. Ai, senhor. Vamos lá. Said that I forget
All these memories in my head, but it's the only thing I have left. I keep my hopes up, one day you'll show up. Tell me that you love me again. I say I'm sorry, you'll come and hug me, but I know that it's all in my head. 'Cause you're gone, yeah, you're gone, you're gone, you're gone. And I was wrong, thinking you might come along. 'Cause you're gone, yeah, you're gone, you're gone, you're gone. But I keep dreaming of why you're, 'cause I'm in denial. Yeah. Now it's too late to regret it. All the hurtful things I said. And yeah, I know I'm all alone. Lie to myself 'cause I can't let go. 'Cause it's the hardest pill to swallow, knowing you ain't coming back at all. So I keep my hopes up, one day you'll show up.
With you, I can feel it, feel it, feel it in my
Hoje, meus amores, a indicação de canal é da maravilhosa Priscila Oliveira. Ela também já divulgou outras vezes comigo. Eu tô dizendo, gente, que eu fico muito feliz quando eu divulgo os canais e as pessoas voltam. Graças a Deus, eu fico mega feliz porque as pessoas sabem, né, que tem retorno. O retorno é gratificante, então eu fico muito feliz em estar divulgando o canal dessa maravilhosa novamente. O canal dela, gente, é bem diferente no quesito que ela sempre tá postando diário da dieta lá no canal dela, tá bom? Indo pra academia, né, com os treinos, é referente à alimentação também. Ela faz, gente, muitos e muitos pratos deliciosos. Muitas dicas para você também, que você quer tomar um café mais saudável. Ou então um café da manhã diferente, lanche também da tarde, almoço, jantar.
com menos caloria, mais saudável também. Gente, ela dá muita dica top. Quando eu digo que ela posta muita receita, é muita mesmo, tá bom? Sempre incentivando você a estar cuidando da sua saúde, da sua alimentação. E além disso também, gente, ela sempre tá gravando o vídeo, né, do cotidiano, do dia a dia dela. Compra do mês, faxina, organização, limpeza, comprinhas para o lar, passeio. Então, gente, eu tenho certeza que vocês irão gostar do canal dessa maravilhosa, você que está no mesmo rumo aí, ó, procurando uma vida mais saudável. O canal dela tá fixado aqui nos comentários, está no link da descrição. Conto muito com o apoio de vocês por lá, né, para representar mais essa divulgação maravilhosa dela, tá bom? Deixe também lá nos comentários que foi pelo canal, né, casinha do André, que é para ela saber. Gente, eu amei também, ó, a casinha ali. Pra ela saber, tá bom? Deixa muito like também, comenta bastante, que eu tenho certeza que ela vai ficar feliz com a presença de cada um de vocês. Gente, é, ó, você quer uma receita, vai lá no canal dela, que é muita receita variada e diversificada, tá bom? E lembrando também que ainda tem vagas disponíveis em vídeo na comunidade, só você me chamar nesse Instagram que tá passando aqui, pra você poder garantir sua vaga e seu canalzinho passa aqui também, viu? Será uma honra e um prazer. E o comentário também vai ficar fixado com o link do seu canal para as inscritas maravilhosas irem lá e representar no joinha, tá bom? Conto muito com vocês. E é isso, bora que bora pro vídeo, que o vídeo tá top! Vem, pega Grammy 너를 take 매일 갖고 싶어 너만 생각하면 높이 날아 I heard that you've been just searching for someone when you need me right now It's now or never, babe I just wanted you to see It's natural desire Cause you need me right now, now, now With you My body with you. Bom, vamos começar aqui pela cozinha, ó. Tá tudo organizadinho a minha mesa.
Coloquei os produtos de limpeza ali embaixo, ó, como deu tudo bem direitinho, a churrasqueira também coloquei pra lá. Aí, gente, o bujão, eu vou fazer uma casinha lá fora pra poder passar mangueira, tá bom? Pra poder colocar o botijão lá pra fora pra ficar com esse espaço aqui liberado. Outro sonho também a se realizar em nome de Jesus vai ser tirar essa cadeira daqui e quando eu instalar a caixa d'água lá em cima. Enfim, planos futuros. Cozinha, tudo ok. Nossa sala, gente, maravilhosa. Olha o espaço que ficou agora. Gente, ficou mil vezes melhor agora a nossa sala. Além do painel, né, que chegou, graças a Deus, consegui dar uma repaginada aqui, ó. Ficou maravilhoso, gostei demais. Só tá faltando meu tapete aqui que eu coloquei pra lavar, tá bom? A extensão não chegou até ali a tomada. Então o que que vai acontecer? Vai ficar essa extensão por enquanto. E aí depois eu quero passar essa tomada um pouco mais pra ali pra perto. Sabe, do painel. Nosso painelzinho tá aqui, ó. Maravilhoso, amei demais. Já organizei as coisinhas aqui. Eu deixei três em cada, sabe? Pra não ficar muito acumulado. Aí lá em cima que é maior, eu coloquei esses objetos que eu tenho de decoração, né? Quero ver se eu arrumo uma aquelas plantinhas, né? Pra ficar de caída, que fica bem bonitinho também. Enfim, painel aqui. Aí eu resolvi tacar um fogo bem ali, gente. Só em umas coisinhas que tava ali, sabe? As caixas dos painéis, uns plásticos, essas coisas assim. Só pra desentupir. Quarto também, todo organizado. Só esse tapete aqui que eu não sei por que ficou assim. Ah, porque eu acabei de empurrar. Mas enfim. Pronto. Tudo bem organizadinho, gente. Deu uma geral também nesse quarto, tá bom? A única coisa que eu deixei ali foi as ferramentas, mas tá escondidinho. Não dá nem pra ninguém ver, não. Só mesmo por enquanto que o Dan vai usar, né? E aqui ficou o nosso outro painel maravilhoso, tá bom? Brevemente, daqui a uns belos meses, quero comprar uma televisão, né? Outra, pra colocar lá na sala e trazer a menorzinha pra cá pro quarto. Mas se bem que hoje em dia eu fico mais é na sala. Mas eu vou deixar aí, quem é inscrita deu de presente, aí eu não vou ficar guardando, ou então dá pra outra pessoa, né, gente? Ela, a inscrita deu pra mim. E aí ficou aqui, mas eu amei demais, achei bem bonitinho. Ainda faltou outro desse ali, gente. Esse painel, ele veio com alguns defeitos. E o outro ali também veio, ó. Mas, enfim, não tem problema não. Gratidão a Deus por tudo, né? Foram presentes maravilhosos. Gente, eu só não vou lembrar agora o nome das inscritas, porque já faz tanto tempo que chegou esses painéis que eu não vou lembrar não. Mas comente aqui pra eu poder mandar um beijo pra você depois. Enfim, gente, casa limpa e organizada. Graças a Deus, ó. Sala bem ampla também e tá assim improvisada. Aí depois a gente vai fazendo outros ajustes também. Aqui já estou tomando meu café da manhã, cafezinho com leite. Fui pegar esse café na casa de Deus, é que hoje eu não vou passar café não. Aí eu também tenho esse biscoitinho aqui, ó, biscoito de leite. Gente, pensem em um biscoito delicioso. Se vocês olharem por aí, comprem. É muito gostoso, gente, eu amo esse biscoito. Eu prefiro assim do que biscoito recheado. Muito gostosinho. E esse aqui que vai ser meu café da manhã hoje. Não tô com vontade de ir na padaria, não. E nem todo dia, né, eu gosto de comer com pão. Às vezes eu como com biscoito mesmo, tá ótimo. Café, café, querem. Tudo de bom. Aí eu coloquei aqui na televisão pra ver se tá passando algum jornal, alguma coisa, mas acho que não tá passando nesse horário, não. Gente, eu amo assistir um jornalzinho de manhã. Mas enfim, vou ver aqui alguma coisa pra eu poder estar assistindo, tomando meu cafezinho da manhã. Gente, acabei de chegar aqui no comércio. Ó a cachorrinha linda. Aí eu vou procurar aqui alguma coisa pra me levar. Ai, deixa eu ver aqui. Gente, eu gosto dessas pipocas aqui, ó. Elas são gostosas. Eu vou levar duas dessas. Ah, essa aqui também eu gosto, mas eu vou levar essas duas aqui. Aí vou ver se eu levo também algum biscoito pra eu poder lanchar, que eu acho que lá em casa não tem. Eu gosto desse escureto aqui. Mas esses cookies aqui também são gostosos, ó. Passa tempo. Deixa eu pensar um pouquinho. Não sei se eu levo desse aqui. Acho que eu vou levar um desse. Ah, não sei se eu levo mais outra coisa. Deixa eu ver aqui, acho que não. Deixa eu ver aqui se tem alguma fruta que eu queira. Deixa eu ver aqui. Trouxe aqui algumas coisas lá do comércio, só mesmo assim pra lanche básico, porque tomar café a gente vai tomar café por lá. Lanchar também a gente vai. Então eu trouxe mesmo assim só, sabe, se não quiser mastigar alguma coisa. Trouxe duas pipocas de presunto. Essas pipocas aqui, gente, esquilhos de presunto é uma delícia, é minha preferida. A de carne seca também é muito gostosa. Aí trouxe também de carne seca. E esse biscoito aqui, passatempo, que é uma delícia, que eu gosto demais, que ele é de leite. Muito, muito, muito bom. E aqui também, ó, tem esse incenso aqui de matar muriçoca, porque o meu acabou. E aqui no sítio, gente, não dá pra ficar sem incenso de muriçoca, porque as muriçoca estão carregando a gente. Pense.
E aí eu vou aqui organizar essas coisas em cima da cama pra eu poder não esquecer de levar. Aí também vou, ó, colocar a ração da minha filha, que ela acabou de terminar de comer, trocar a água dela, renovar tudo direitinho. Aqui em casa tá uma bagunça, precisando organizar tudo. Só que agora eu não vou ter tempo de organizar nada, que eu tenho que finalizar esse vídeo, editar, enviar pro YouTube. E aí, já daqui a pouco, né, ter que sair de novo. Coloquei já também meu fone de ouvido pra poder carregar, porque eu gosto de escutar uma musiquinha, né, quando a gente tá viajando na estrada. E daqui a pouco também, gente, irei organizar as minhas coisas, tá bom? Minha mala, pra poder ir, né, as coisas de necessidade que a gente tem que levar, tá bom? E aí, outra coisa também que eu fiz lá no estúdio, agora que eu me lembrei, me esqueci o nome, é fototerapia, alguma coisa assim. Pra poder ajudar na circulação de sangue, ajudar também no clareamento das axilas, tá bom? Esqueci essa parte. Aí nem gravei pra vocês, né, porque eu tinha que ficar com o olho fechado. E aí joga uma luz assim azul que é muito forte aos olhos. Aí por isso que eu nem filmei pra vocês. É isso, deixa eu cuidar aqui, assistir meu vídeo e organizar aqui minha bolsa pra eu poder levar pra nossa viagem maravilhosa. Meus amores, já botei a jantinha de tute, ó, já troquei tudo dela. E aí quem tá jantando agora, gente, sou eu, arroz do sertão, né, lá do coco bambu, do dia do meu aniversário. Trouxe marmita aí, dividiu pra mim e pra minha tia. E tá aqui, gente, pensa num arroz delicioso com essa macaxeira aqui. Uma delícia, vem muitos pedaços de queijo, muitos pedaços de carne de sol, tamanho, grandão. Jantar na panela, na frigideira, querem. Tô resolvendo também a questão da viagem, porque eu não quero ir sozinho e não levar Deus, porque Deus já tava com a bolsa toda pronta. Tô falando aqui com o pessoal da agência, se eles conseguirem uma vaga pra ela, eu vou. Se eles não conseguirem, eu não vou, porque eu não vou viajar sem ela. Já tinha prometido pra ela que ia levar ela pra realizar esse sonho, então sem ela eu não vou de jeito nenhum. Bom, meus amores, por aqui, voltei no comércio novamente, só que antes disso eu coloquei aqui, ó, feijão de molho pra mim fazer feijão durante esses dias. Eu não sei se eu vou fazer amanhã, qualquer coisa eu faço amanhã e deixo congelado. Gente, minha mão tá lavada, viu? Acabei de lavar ali na pia. Porque geralmente eu faço feijão e esqueço de colocar de molho. Agora eu tô deixando de um dia pro outro pra poder o feijão ficar molinho e sair os gases também. Aí fui no comércio de novo, gente, comprei banana que Deus me pediu pra ela jantar. Trouxe também, ó, dois sabonetes que o meu acabou. Esse aqui, P. Aí eu trouxe também 6 ovos, porque aqui em casa só tem um ovo. Aí eu quero colocar na receita que eu vou fazer já já, um jantarzinho rapidinho. O mesmo peixe escabeche, gente, que eu fiz. Ficou tão gostoso que eu decidi fazer novamente. Aí aqui em casa só tem um ovo. Comprei também esse sabonete líquido aqui, ó, que eu tava precisando. Eu gosto muito de lavar as partes íntimas com sabonete líquido. Lá no banheiro tem, mas é o sabonete que eu deixei pra pia, tá bom? Líquido, gente. Esse aqui, ó, é cheiroso demais. Se vocês olharem por aí, comprem. Pense no sabonete cheiroso. Aí também trouxe um lava-louças, que o meu também acabou. Ainda agora, né, que eu tava terminando de lavar louças e organizar aqui a cozinha. E aproveitei e trouxe esse óleo composto de azeite, que ele tava bem em conta. R$17, porque geralmente, né, tá 30 e pouco, 40 e pouco. Aí eu comprei, né, pra substituir, digamos que, o azeite. Aí foi essas coisinhas aqui que eu trouxe. Vou aqui organizar cada um no seu lugar. Vou levar as bananas pra Deusa. E ali eu já coloquei o peixinho pra descongelar. Aqui eu lavei esse monte de louça. Minha pia, graças a Deus, tá limpa. Só tem ali o peixe que eu coloquei pra descongelar. Que eu acabei esquecendo. Meu fogão também eu limpei, deixei bem limpinho. Agora eu vou sujar de novo, né? Mas não tem problema não. Enfim. Bom, meus amores, enquanto ali o peixinho tava descongelando, já deu uma adiantada aqui nos temperos. Eu tinha 3 pimentões aqui em casa. Aí eu tô usando um pra poder colocar no peixe. Isso aqui eu vou congelar junto com essa cebola aqui, que era um pedaço que tinha. Senão vai estragar. Aqui a minha pimentinha congelada, vou misturar todos os 3 aqui. Que aí quando eu for usar, né, já tá tudo bem misturadinho. Aí cortei tomate, cebola, pimentinha ali congelada e o pimentão. Aí agora eu vou temperar nosso peixe com limão e sal, né, esse limão aqui. Colocar pra fritar também. Bora que bora. Aí isso aqui eu vou congelar agora. Por aqui nosso jantarzinho já tá todo vapor, gente. Já coloquei aqui os ovos pra cozinhar. Peixinho tá fritando, meu Deus, meu fogão sujou todo. Gente, pensa uma coisa que eu não suporto, é meu fogão sujo. Mas enfim, né, eu tenho que fazer comida, espirro óleo pra tudo quanto é lado. Só não tá mais sujo porque eu dei uma limpada. Aí as coisas estão por cá, só vou mesmo fazer o arroz quando tiver perto do peixe ficar cozido. Aí que eu vou fazer o arroz, tá bom? Aí eu vou pegar aqui os outros ingredientes que estão faltando. Enquanto isso eu vou lavando ali as louças na pia. Aqui já refoguei o pimentão, a cebola
e a pimentinha cheirosa. Aí eu coloquei um pouco de molho de tomate, o arroz aqui também, ó, vou fazer com páprica e azeite. Arroz mesmo normal. Peixe aqui já tá frito, aí o tomate sempre eu gosto de colocar por último. Mas eu vou deixar aqui, ó, refogando um pouquinho, só pra dar uma cozinhada essas verduras. E depois eu volto, coloco o peixe, né, que esse caldo aqui vai dar uma engrossada. Aí eu coloco o limão e finalizo, né? Não é essa tampa aqui. Meu Deus, e agora cadê a tampa? Enfim, gente, vou procurar a tampa aqui e deixar aí cozinhando. Pronto, meus amores, aqui coloquei o peixe frito, os ovos cozidos e o tomate. Agora eu vou deixar esse peixe dar uma leve cozinhada aqui, durante uns 3 minutinhos, 4 por aí. E aí depois eu venho e finalizo com o leite de coco, que já tá aqui também separado, ó. Eita, gente, pensa num peixe que fica gostoso. Toda vez, gente, só esqueço do cheiro verde. Aqui o nosso arroz também, ó, tá terminando de secar. Vou abaixar o fogo. E aí depois que essa água secar todinha, coloco uma segunda água e desligo. Vai ficar top demais também. É o tempo que nosso peixinho aqui vai ficar pronto. Nosso toque final, né, gente, ó. Leite de coco, deu uma balançadinha aqui. E aí nosso caldo vai ficar bem grosso. Por isso que eu coloquei bastante caldo assim, porque ele fica muito grosso esse caldo. Ó, tô percebendo aqui que vai nem precisar colocar mais molho de tomate pra engrossar. Eu gosto de colocar um pouquinho de água aqui, ó, só pra mesmo tirar o excesso e colocar aqui dentro de novo. Fica top, gente, esse peixe aqui, uma maravilha. Deixa cozinhando mais uns 2 minutinhos, tá pronto. Ótimo, ótimo, ótimo. Nosso arroz também tá quase pronto já. Por aqui a gente já tá pronta faz horas, né? Nosso arroz de açafrão com azeite, ovos, peixe escabeche, tá delicioso aqui, ó. Jantar, querem. Aí, gente, por aqui eu vou jantar esse jantar delicioso. Tá querendo cair uma chuvinha. Imagine uma chuvinha agora, gente. Eita, tudo de bom. E é isso, meus amores, eu vou jantar por cá. Eu tenho bastante tomate, tá bem temperadinho também. Tá bem gostoso. Limão, peixe escabeche frito, né, cozido ao leite de coco. E é isso, vou agora me deliciar. Que dia movimentado foi esse hoje. Nossa senhora, gente, mas graças a Deus que eu dei uma faxina geral nessa casa, deixei tudo limpo, tudo organizado, todos os cômodos estavam precisando, exceto o banheiro que eu já tinha dado a faxina, vocês se lembram? Mas os outros cômodos todos estavam precisando, mas sabe, gente, tirei um monte de lixo que tinha pra tirar, um monte de bagulho, porque eu tava assim, tipo assim, com muitas coisas que, ah, eu vou usar depois. Vou usar não sei que dia, acabou que eu nunca usei. Um monte de sacola ali de embalagem, joguei fora. Um monte de caixa velha, prateleira de vidro, prateleira de madeira. Só que essas coisas eu deixei no quintal, porque possivelmente, né, talvez eu possa usar. Mas, gente, tudo que é desnecessário eu tirei da minha casa, sabe, gente? É bom tirar um dia, sabe? Pelo menos uma vez no mês, duas, pra poder tirar tudo que não vai lhe servir. Dá pra doação, então joga no lixo que não presta, porque, gente, deixar bagulho acumulado dentro de casa não é comigo, não dá de jeito nenhum. Ai, gente, tô achando tão chique esse painel. Muito, muito chique esse painel. Tô muito feliz com essa organização. Agora sim, eu senti uma sensação de paz após essas reformas. Mas brevemente já estamos voltando de novo. E é isso aí, gente. O importante é que muita coisa tá mudando, muita coisa tá acontecendo. Tô bem feliz, né, de correr atrás dos meus objetivos, dos meus sonhos. E de pouco a pouco, de grão em grão, a galinha enche o papo, como a gente sempre diz, né? Sem pressa nenhuma, graças a Deus, e Deus seja louvado. Muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela presença. Vou deixar os vídeos no final, não deixe de assistir. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!